aí foi do ponto da real, cara. Eu não vou falar, tô vendo uma coisa. Ela foi pior, olha. O cara ganha com a mão só. Fica tranquilo, é pros erros de gravação. Queria agradecer a presença de todos que compareceram. Foi um prazer mais uma vez. Corujão, Viseira, nós. Tamo junto. Faltou o hiper.